Estamos de volta com o nosso Bom Dia Notícias, trazendo informação para você. E olha, o prefeito Luiz Francisco Schmidt recebeu aí uma comenda da Brigada Militar ontem à tarde. O reconhecimento foi feito pelo 13º BPM. O prefeito Luiz Francisco Schmidt recebeu na manhã desta quinta-feira a comenda de mérito conferida pelo Comando Local da Brigada Militar. A distinção foi entregue pelo comandante do 13 BPM, Major Wilson Lerice Conello, e o capitão Altemar Dutra. No mesmo ato, o prefeito retribuiu o comando com a entrega da medalha comemorativa ao centenário de Erechim. Muito bem, vamos aos destaques agora da coluna Pente Fino com o nosso colega Rodrigo Finardi, que mais cedo conversou com o Natan Bertenbach. Boa tarde, Natan. Vamos agora saber quais são os destaques da coluna Pente Fino com o jornalista Rodrigo Finardi. Boa tarde, Finardi, tudo bem? Boa tarde, Natan. Tranquilo? Tudo certo. Vamos à tua coluna. Reflexos da pandemia, abre aspas, as equipes estão se exaurindo física e psicologicamente. Conversei na manhã de ontem com o prefeito. Isso depois que, lembro que foi na segunda, na terça, tivemos o toque de recolher, depois ele voltou atrás, né, por uma série de fatores. Uhum. E nós conversando, o que fazer com esse aumento dos casos? Ontem foram 122 novos casos e 2 mortes. Nós estamos no... Hoje saiu a cor das bandeiras, devemos permanecer na vermelha, e que, como tem segundo turno domingo, nós podemos posteriormente ter uma questão mais grave no estado, mas vamos deixar para um próximo momento. O que é o foco do prefeito aqui? Ele disse que as pessoas não estão fazendo a sua parte, que realmente ele tem razão, né? Que muitos não estão dando valor, estão politizando demais essa doença, e não é uma questão de saúde, é uma questão de ciência. Uhum. E ele está muito preocupado com as equipes que estão na linha de frente de saúde, médicos, enfermeiras. Hoje são quase em torno de 50 pessoas afastadas, umas por questões de saúde da Covid, mas muitos estão por questões mentais, cansados, estressados, e isso pode aumentar. Sim. E quem está ficando tem menos pessoas, cara. Nós estamos numa crise, além da doença em si, dos hospitais quase lotados, que eu vou falar depois, temos essa outra questão. Daqui a pouco podemos ter também a falta de profissionais de saúde para atender quem precisa. A situação é muito grave. A situação, final de inclusive, eu e a Isabel Seaber, a gente esteve acompanhando, né, a coletiva de imprensa, reunindo representantes da AMAL, também dos hospitais, e o representante do Hospital de Caridade, ele disse que tem bastante gente formada nessa área da saúde, mas infelizmente não tem gente preparada física e psicologicamente para isso. Até tem essa, né, questão, e nós temos uma questão que, se tu fizer um levantamento, quando acontece a questão de entubar as pessoas mais graves, poucos têm essa experiência de intensivista. O cara é muito bom na sua área, mas entubar não é qualquer um que faz. Nós não temos muitos profissionais que fazem isso, né? Isso é só um, senão nós podemos ter problema de insumos e outras coisas também, né? Falando da AMAL, né? Já que tocou no assunto da AMAL, também falei com o Jackson ontem. O Jackson, acho que é o cara que mais sabe dos números no Alto Uruguai, na R16, né? Ele, desde o início da pandemia, ele tabula tudo, ele sabe os números. E ele diz assim, ó, a situação está partindo de um cenário preocupante para um crítico. Não precisa dizer mais nada, né? Ele diz que os hospitais começam a saturar. O que, que é isso? É uma sobrecarga antes do colapso. E eu repito aqui, o que, que é o colapso da saúde? É o momento que tu pode ter 1 milhão embaixo do teu colchão e não, tu não vai ter atendimento. Tu não tem aonde ser atendido. Ninguém fala em plano B. Porque vai que se lota, o que, que vamos fazer? As informações que eu tenho é que já olharam as instalações do Patronato São José, algum hotel que poderia servir para isso, como um hospital de campanha, o colégio agrícola e também o seminário. Mas isso é um, não que irá acontecer, mas o município tem que estar atento e buscar uma alternativa caso realmente colapsar todo o sistema. E não é de saúde pública e privada, eu estou te dizendo, entendeu? Então é um momento extremamente grave, né? A população não está entendendo, não politizem esse vírus, ele mata, ele é mortal. E o pessoal não está dando muito bola. Tudo é questão política. Tudo é o A, o B, o C e a vida, que é o primeiro plano, ninguém dá bola. Só quando acontece do lado da família, que quem sabe já vai ser tarde. Eu botei esses dias. No momento que ele vê um ente querido no caixão, quem sabe vai acreditar, mas desde já é tarde. Finardi, um questionamento na tua coluna. Tucanos no próximo governo. As urnas dos 17 vereadores eleitos de Xim, no papel, 8 são do governo. São 5 do MDB, 2 do PSB e 1 do Republicanos. 5 são aqueles independentes,
que a maioria apoiou o Polis, tudo lá, mas agora para apoiar mais tem outra negociação. Nós temos um OPTB, dois OPT, um OPC do B e um OPDT. Mas o PDT pode ser livre, mas pode ser da oposição. Na oposição nós teríamos os três do PSTB e um do PP, que é o Renan Socol. PT. Precisa mais um voto para ele ter a maioria na Câmara. O Schmidt ficou com 8, 4 anos, não conseguiu um nome nesses 4 anos. Tanto é que a oposição fez os 4 anos a mesa diretora, com os cargos, tudo, e o que tu quer não passa. Na cabeça, alguns, os dois me negam. Tanto o Polis como o presidente do PSDB negam essa aproximação. As pessoas, outras pessoas ligadas aos governos, me falaram. Se ele buscar o PSDB, que tem 3 candidatos, ele passa a ter 11, maioria com sobra. Uhum. Ele não vai depender de um voto aqui do PTB, um voto aqui do PT, ele fica garantido. Negam, mas onde há fumaça, vamos aguardar que pode se abrir o caminho. Daí nem todos vão deixar o governo. Tá certo. Aí tem outras negociações que o PSDB é o partido do atual prefeito Luiz Schmidt, né? Finardi, abaixo da tua coluna, não precisa desenhar uma criança sábia, um adulto não. Nós falamos agora de consciência, né? Que as pessoas não têm, que politizam tudo. Essa foto, ó, fica em casa, uma criança mostrando o vírus lá de fora e provavelmente os pais deles, ou um aluno, com as máscaras se cuidando. Uma criança desenha isso. Ela entende a dificuldade do momento, com toda a sua informação ainda, isso serve de lição para um adulto, entendeu? É por isso que eu digo, não precisa desenhar, né? Para explicar o que ele está querendo dizer nessa foto. Então eu faço um apelo aqui, que a gente não faça mais essa questão do negacionismo, que é grande coisa, que é tu não acreditar na ciência, isso é terrível. Deixa a ciência trabalhar e tome seus cuidados. Ninguém está pedindo para ninguém deixar de trabalhar. Porque as pesquisas, vou dar um exemplo aqui, eu falo com um empresário ontem, e me disse assim, ó, estou com a minha empresa quase fechada, estou com 6, 7 funcionários com Covid, um já com atestado, porque o outro estava. Eu tomo todos os cuidados da porta para dentro. A porta para fora, as pessoas não se cuidam. No seu momento de lazer, ele acaba trazendo doença e quem paga é o empresário. E ele tem razão. Ele tem razão. Então, essa frase diz muito. Quando tu pega a Covid hoje, para o que se vê? Nos teus momentos de folga. No teu, não no teu trabalho. Sim. Tu que traz para os teus colegas dentro. Diz que parece que é em torno de 6% as doenças dentro das empresas. O resto vem 94% vem de fora. Então, diante disso que eu escrevi isso, que nós temos que cuidar, cara. Os caras preferem dizer assim, o negacionista. Ah, o coração mata mais que a Covid. Ah, o acidente mata mais que a Covid. Tá, pode até matar, mas os três matam. Então, é o tipo de argumento muito frágil, sem qualquer tipo de embasamento, né? Uhum. Tá certo. E também o MDB cresceu e outros diminuíram. Isso não é uma coincidência? Olha, eu estava pensando nessa análise e acabei... Onde escrevi? Por quê? Por que, que essa análise aqui, ó, o MDB cresceu e outros diminuíram? Ao natural, nessa eleição, quem deveria concorrer a prefeito pelo MDB seria a Ana. Ela concorreu na outra eleição, em 2016. Perdeu por 12 votos para o Chimino, aquela eleição histórica. Mas em momento algum... ela se furtou em trazer o Polis para dentro do MDB e mais o seu grupo, sabendo que ele tem mais voto que ela, sabendo que isso provavelmente ia tirar a candidatura dela à prefeita, a pessoa no partido. E mais, não só ela, mas mais pessoas do MDB, né? Então, nesse momento que ele foi para lá, eles começaram a se organizar. Estão há 3 anos se organizando. Enquanto os outros preferem... Se o Natan tem mais voto que o Finardi, se apresenta num partido, o Natan não vai entrar no meu partido. Vou perder meu status de maior... O que acontece? Teu partido vai incluindo. Eu tenho lei nos partidos para dizer aqui, não vamos citar um por um, porque tem partidos que estão ficando cada vez menores, não se tocam. O porquê? É por essas ações. Eu não queria trazer pessoas com estofo, com votos para dentro, com medo de perder seu status. Entendeu? Uhum. Então, esse trabalho a MDB fez. Ficou 3 anos trabalhando com a equipe. Enquanto as pessoas, não sabia nenhum candidato ao governo, partido deixando o governo, candidatura se dividindo, o MDB já estava com o seu plano de governo, com as equipes montadas de trabalho, com parte gráfica, e os outros não sabiam nem o que iam fazer, se iam concorrer ou não. Até que foi no último dia, no último minuto, estavam brigando até lá. Muitos esperaram na questão judicial, que acabou, que era uma questão de tempo para o Paulo estar fora, e eu falei para várias pessoas ao longo do processo que me perguntavam quem que vai ganhar as eleições finais. Eu disse assim, o MDB. O que eu recebi da resposta? Não, o Paulo não pode concorrer. Mas eu não estou falando do Paulo. Estou falando do MDB. Com 3 candidaturas, podem trocar o nome que quiser, vai ganhar. Pode ganhar com menos voto, mas vai ganhar igual a eleição. Porque a direita se dividiu,
Nunca na vida, que eu falei ontem aqui, nunca na vida a oposição deu as cartas numa eleição. Foi a primeira vez em Erechim, nas últimas 8 eleições, pelo menos. É que isso era um pouco diferente com lista tríplice, mas desde os anos 90, no voto popular é assim. Sempre quem dá as cartas é o governo. E essa vez não, o governo ficou refém, sem candidato, com duas candidaturas até no último momento. Não se paga um preço dessa desorganização. Uhum. Que esse modelo que o MDB adotou seja demais para os demais partidos. A sociedade ganha se nós tivermos partido organizado, com mais qualidade, proposta, tudo. E eu vejo que isso não teve. Porque se numa urna, em Erechim, que nunca aconteceu na história, tem vereadores em determinado lugar da cidade fazendo mais votos que o candidato a prefeito, olha, esses que perderam, faço uma profunda análise para ver onde você não acha culpados. Põe o dedo na moleira e faça a sua análise. Tá certo, Finardi. Para o fim de semana, tem alguma coisa já preparando? Olha, Erechim, no mês de outubro, que saiu ontem, né, os números do Caged, foi o mês que ele mais gerou empregos no ano. E esse número positivo de ontem acabou dando reflexo nos números do mês de outubro, nos 10 primeiros meses do ano, deu reflexo no ano. E pela primeira vez, fora janeiro e fevereiro, antes quando começa a pandemia, está no positivo do ano também. Isso é um bom sinal. Né? Pelo menos está gerando emprego e renda, até pela diversidade da economia. Eu acho que isso é um... Amanhã eu vou trazer os números disso. Tá certo, então, Finardi. Obrigado, bom fim de semana. Para todos nós. Vamos agora com o comentário do Igor Milha. Ontem, conversando então com um representante aí da entidade que atua da agricultura familiar, é bom lembrar, antes de fazer esse gancho, é bom lembrar que nós saímos de uma seca já nesse ano mesmo, em janeiro, fevereiro. Nós tivemos uma seca muito severa aqui no Rio Grande do Sul e no Alto Uruguai, foi atingido também, que gerou perdas aí que chegaram só na área de grãos a quase... passaram meio bilhão de reais. E ontem eu estava conversando então com um representante de uma entidade aqui que representa a agricultura familiar, e ele disse que na seca passada o governo do estado já não liberou recursos como havia prometido, não liberou recursos para fazer o enfrentamento da estiagem. E ontem ele estava participando de uma reunião na Assembleia Legislativa e também não sinalizaram com a liberação de recursos, ou seja, o estado ainda anda como uma formiguinha, totalmente parado. É importante, sim, todo o atendimento que está sendo dado, atenção para a questão da pandemia do novo coronavírus. É muito importante o que vem sendo feito pelo poder público estadual, mas, ao mesmo tempo, existem outras coisas acontecendo. A vida não para e não se resume somente à pandemia. A pandemia está aí, sim, e tem que ser atacada. Tem que ter a conscientização, tem as bandeiras, enfim. Existe essa gestão sanitária que tem que ser feita. E é imprescindível também. Mas existem outras áreas. Não dá para simplesmente ficar somente atuando na questão da pandemia. O Rio Grande do Sul, existem outras áreas produtivas, outros setores, existem vida em outros setores que precisam da atenção do governo. E o governo está demorando muito para liberar esses recursos. O que os municípios precisam? Precisam de recursos para fazer novos poços, precisam da agilidade nas licenças e também máquinas e infraestrutura para viabilizar esses poços que vão atender o momento agora, neste momento de seca, mas também ficarão aí para os próximos anos, para as comunidades, enfim, para que não se passe por um processo como esse, para que, se der o problema lá de perda de lavoura, vão fazer o seguro, enfim, vai ser encaminhado o seguro, mas pelo menos não vai faltar água para alimentar os animais e nem para o próprio consumo humano, que é o drama que as pessoas estão vivendo. Nós, em Erechim, estamos em uma situação relativamente confortável. A gente não está sentindo essa seca, não pelo menos na torneira de casa, que a água está chegando. E também está chegando fruto de um investimento público numa transposição de um rio que está garantindo o abastecimento do município. Então, as pessoas têm que ter consciência disso. Mas a gente pode estar frente aí a um desabastecimento da alimentação, um desabastecimento muito grave na questão dos alimentos, porque
a safra de milho vai quebrar, vai ter problema, com certeza já tem, né, na produção de soja. E a cadeia agrícola é a base da economia e é a base, é onde tudo sai, onde a comida basicamente sai dali, que é a produção de frangos, de carne, de suínos, enfim. É dali que sai o nosso alimento, que vai para as prateleiras do mercado posteriormente. Então, tem que se ter uma ação mais efetiva. Então, do ano passado já não se teve uma ação efetiva por parte do governo. Quer dizer, eu não entendo essa demora e que dificuldade que se tem de atender um segmento tão importante, que é a base da economia, que gera impostos, gera emprego, movimenta uma cadeia extremamente grande de serviços com reflexo na cidade, gera muita riqueza e, principalmente, comida. Se isso não é importante, o que, que é importante? Se um governo não tiver condições de atender quando precisa, então a gente não precisa de governo. Então, realmente, a gente não precisa de um governador, não precisa de um prefeito. E, olha, os prefeitos vêm fazendo um trabalho muito bom. Já foram, inclusive, a Porto Alegre, os representantes aqui da nossa região, para pedir recursos, porque a situação é extremamente crítica e caótica. Precisa de um suporte. O produtor não consegue mais lidar sozinho com essa situação. Precisa do apoio do Estado. E até quando vão ficar esperando para que isso aconteça? Um bom final de semana e é isso aí. Vamos falar de esporte agora? Olha, o Atlântico e o Pato definirão o primeiro finalista da Supercopa de Futsal nesta sexta-feira. Está no site do jornal bomdia.com.br. Vamos dar uma olhada lá na página de esportes. Olha, o Atlântico volta à quadra nesta sexta-feira, dia 27, para enfrentar o Pato Futsal na última rodada da primeira fase da Supercopa de Futsal 2020. Caso vença ou até mesmo empate, a partida começa às 4 da tarde no Caldeirão do Galo, em Erechim. A equipe do técnico Giba garante já uma vaga direta na final. Nesta primeira fase da Supercopa, o melhor colocado do triangular inicial avança direto para a final. Os outros dois times fazem, no sábado, dia 28, a disputa na semifinal. Giba, treinador da equipe de Erechim, salienta que o objetivo é manter uma boa performance na estreia e buscar mais um resultado positivo. Hoje, 4 da tarde, Atlântico vai sair contra o Pato Futsal, vai definir aí se vai estar já na final, né, da Supercopa de Futsal. Vamos ficar na torcida pelo Galo. Vamos falar do Grêmio? Libertadores da América, o Grêmio venceu o Guarani e colocou já uma mão na próxima vaga. Está no site do Jornal Bom Dia para você também essa informação postada lá pelo Alan Dias. Olha, tá aí, olha, Guarani e Grêmio se enfrentaram na noite de ontem, no primeiro duelo entre as duas equipes pelas oitavas de finais da Libertadores. A partida aconteceu no estádio Defensores del Chaco e terminou com vitória dos gaúchos por 2-0. Para o jogo da volta, na semana que vem em Porto Alegre, o Grêmio agora tem uma vantagem que pode perder por um gol de diferença que garante a classificação para as quartas de finais. Na partida, o técnico Renato Portaluppi entrou em campo usando uma camisa da seleção argentina com o número 10 e o nome Maradona, em homenagem ao craque que faleceu na última quarta-feira. Os detalhes do jogo completo estão lá no site jornalbomdia.com.br para você. Vamos à previsão do tempo. Uma mudança no padrão da circulação de ventos ainda vai formar nuvens muito carregadas sobre a região sul do país nesta sexta-feira. O céu fica encoberto o dia todo e pode chover a qualquer hora, especialmente no centro-norte e oeste do Rio Grande do Sul e na metade leste dos estados de Santa Catarina e do Paraná, inclusive nas capitais Curitiba, Florianópolis e também na região da Grande Porto Alegre. Por causa do excesso de umidade e de nebulosidade, as temperaturas ficam ainda mais baixas nesses locais. Algumas pancadas já podem começar pela manhã em parte do extremo norte gaúcho e também sobre áreas do oeste catarinense, como a região de Chapecó. Mas nesses locais, as pancadas acontecem de forma mais isolada e ocorrem maiores aberturas de sol. No interior paranaense, inclusive em Londrina, o dia vai começar com sol e pode chover forte entre a tarde e a noite. Por causa da circulação de ventos, várias áreas da região sul do país podem receber
fortes rajadas. O tempo volta a ficar firme por causa da influência de uma massa de ar seco em parte do sul do estado do Rio Grande do Sul, inclusive sobre a região de Pelotas, Rio Grande e também na Campanha Gaúcha. O maior risco para chuva forte nesta sexta-feira fica concentrado nas áreas em vermelho do mapa, inclusive nas três capitais. A chuva também acontece com moderada forte intensidade no interior dos três estados da região, mas de forma bem mais isolada. A mínima prevista em Porto Alegre é de 20, com máxima de apenas 25 graus. Em Florianópolis, mínima de 21, máxima de 26 graus. Nos próximos dias, a região sul do país deve se preparar para receber muita chuva. Os volumes acumulados podem até superar os 150 milímetros em grande parte das áreas gaúchas, em todas as áreas de Santa Catarina e em parte do sul e leste do estado do Paraná. As pancadas serão menos expressivas em parte do norte do estado do Paraná e também sobre áreas do extremo sul gaúcho, onde os volumes variam de 30 a no máximo 50 milímetros nos próximos dias. Vamos agora ao Bom Dia Entrevista. No Bom Dia Entrevista de ontem, Amanda Mendes conversou com o diretor da URI aqui de Erechim, Adilson Stankiewicz, sobre o vestibular. Te liga. Olá, Leandro. Boa tarde a todos que estão nos assistindo. Boa tarde, professora Adilson. Muito boa tarde. Um prazer para a gente estar aí no Jornal e TV Bom Dia para falar aí sobre o nosso vestibular EAD, né, sobre os nossos cursos EAD. Um modelo de graduação que a URI ingressou aí há mais ou menos 2 anos e que está agora consolidado. Professor, a campanha desse ano ela teve como tema o conhecimento que transforma. Gostaria que o senhor falasse um pouquinho como que foi a escolha desse tema e como que a campanha foi planejada. Ah, maravilha. Todos os anos a gente busca um mote, né, um mote assim que leve a questão daquilo que o aluno busca em termos de uma instituição, que tenha qualidade, que tenha inovação, que tenha também um reconhecimento, né, já pelo seu tempo no mercado de trabalho. O mote da campanha desse ano, né, exatamente traz essa questão, né, a questão da fome de conhecimento, a questão de você poder querer e estudar dentro das suas condições, dentro dos seus horários, dentro da forma que o seu trabalho, que a sua vida permite, né, com valores extremamente competitivos, né? Então, tudo isso está dentro do mote da nossa campanha de vestibular EAD, Amanda. A modalidade à distância da URI, ela contém cursos que são totalmente com aulas à distância, né, em EAD, e outros cursos que têm um sistema híbrido. Queria que o senhor explicasse um pouquinho para quem não tem ainda tanta noção da diferença entre os dois cursos. Maravilha. Então, os cursos 100% EAD, o aluno ele vai fazer a sua caminhada, né? Ele vai se inscrever nas disciplinas do módulo, vai desenvolver essas disciplinas durante um período específico, mas dentro da sua disponibilidade de horário. Então, se o aluno tem disponibilidade de estudar tarde, ele vai estudar tarde. Se tiver à noite, vai estudar à noite. Ele vai ter um período para desenvolver essas atividades. Tem alguns momentos, sim, de interação com o professor, tem chat. Toda a estrutura da URI, na verdade, ela está à disposição, apesar do curso ser EAD, né? Já os cursos híbridos são cursos em que, em alguns momentos, você está presente dentro da universidade, né? É o exemplo, por exemplo, é o curso de biomedicina. O curso de biomedicina, as aulas são 2 vezes por semana presenciais, são aulas de laboratório, né? Uma vez que é um curso bastante prático, e as outras aulas elas são na modalidade online, em casa, né? Da mesma forma, o curso de estética e cosmética, então você tem um dia na semana que você está presente aqui na universidade e nos demais dias você estuda em casa, então mantendo a flexibilidade de estudo, né? Então é bacana porque esses cursos que necessitam realmente de atividades de laboratório, nós temos toda a estrutura maravilhosa montada aqui, e o aluno também tem essa oportunidade por custos bastante reduzidos, assim, e ainda mantendo uma boa flexibilidade em relação aí aos seus horários de estudo. E neste ano, professor, quais são os cursos que estão ofertando vagas nessa edição do vestibular? Puxa vida, olha, são muitos cursos, tá? Administração,
Nós temos um curso novo de Big Data e Inteligência Analítica. Hoje essa parte de controle e administração de dados é extremamente importante, né? Ciências contábeis, gestão ambiental, gestão de agronegócios, gestão financeira, história, logística, matemática, processos gerenciais, serviço social, análise e desenvolvimento de sistemas, biomedicina, né, essa que a gente falou, a questão do hibridismo, né, graduação flexível, estética e cosmética no, na mesma modalidade, depois gestão comercial, gestão de recursos humanos, gestão pública, letras, língua portuguesa, marketing, pedagogia, produção industrial e redes de computadores. É, assim, um card bem extenso para todas as áreas, né? Quem quiser estudar, tem muita gente fazendo a segunda graduação, pessoas que estão há muito tempo já fora da sala de aula, que fizeram a sua graduação há 10, 15, 20 anos, querendo se qualificar, buscar novas posições no seu trabalho ou outras oportunidades no mercado de trabalho e vindo fazer esses cursos EAD. Eu acho um negócio bacana também, Amanda, é nós destacarmos que a partir do ano que vem nós vamos entrar com as pós 100% EAD também. Nós já vamos largar 17 cursos a partir de janeiro. Então, para aquelas pessoas que já têm a graduação e querem se especializar na sua área, também vai ter essa possibilidade aqui na URI Erechim. Perfeito. Com relação aos prazos, professor, está se encerrando, né, o período de inscrições e também há várias condições de ingresso, né? Tem, o senhor comentou da segunda graduação, sei que tem várias formas das pessoas ingressarem no EAD da URI. Poderia falar um pouquinho mais sobre isso? Sim, com certeza. Então, nós temos várias formas de ingresso, realmente, né? A primeira forma é pelo vestibular online. Então, você entra no site da URI e faz a sua inscrição online, já vai receber o link, já vai poder fazer o vestibular, na sequência já vai poder se inscrever também. Você também pode ingressar com o seu diploma, né? Quer dizer, você já tem um curso superior, não precisa fazer o vestibular, basta solicitar o reingresso com o diploma de curso superior. Você pode fazer a transferência para a URI, você pode estar fazendo um curso presencial EAD e trazer esse curso aqui para a URI, né? Inclusive aproveitando algumas disciplinas, aí você vai conversar com o seu coordenador de curso e ele vai fazer a grade de revalidações. Você pode utilizar a nota do Enem, né? Então pode entrar no EAD URI utilizando a nota do Enem, não precisa fazer o vestibular também. Se você é ex-aluno URI, vai ganhar uma bolsa, vai ganhar um desconto aqui com a gente também, né? Então as possibilidades de ingresso, assim, elas são muitas realmente, tá? Eu acabei confundindo os prazos, né? Na verdade, o prazo que está se encerrando é do vestibular de verão, que é para os cursos presenciais, né? Se encerra semana que vem e teve algumas mudanças com relação à pandemia, né? Para ter mais cuidados com o aumento de casos. Gostaria que o senhor falasse um pouquinho dessas mudanças para o vestibular de verão, lembrando que são para os cursos presenciais da URI aqui de Erechim. Maravilha, mano. Então, virando a chave agora, saímos do EAD e vamos para o presencial. Nós estamos com o vestibular aberto, realmente, são os últimos dias. Encerra-se as inscrições no dia 1º de dezembro, né? E o vestibular ele vai ocorrer no dia 6, lá no próximo domingo. Em relação ao vestibular, realmente houve uma alteração em função da bandeira vermelha, do momento de pandemia, que acabou ficando mais intenso agora, né? Nós tínhamos previsto prova presencial para todos os cursos. O único curso que manteve com prova presencial no dia 6 será o curso de medicina. Então, o curso de medicina ele se mantém com prova presencial no dia 6. No entanto, os demais cursos todos passaram para a modalidade online, ou seja, o aluno vai fazer em casa, no seu computador, no seu notebook, ele vai poder fazer lá, vai ser igual como se ele estivesse aqui lá no dia 6 de dezembro, né? Mas fazendo na sua casa, no conforto do seu lar, na segurança do celular. Ele vai receber um link via e-mail, né? Também, se ele não receber o link, basta acessar nossa página com o seu usuário e senha, que ele cadastrou no dia da inscrição do vestibular. E lá vai estar, então, aberto a partir do meio-dia do dia 6, aberto o link para ele poder desenvolver a sua prova de redação somente, né? Para os demais cursos. Já para o curso de medicina, não. O curso de medicina, a prova começa a 1h, ele vai ser presencial. Tem 80 questões escritas, mais a redação em si, né? Esse sim, até pela quantidade de concorrentes, é necessário que o curso seja presencial, então ele segue
na modalidade programada e acontecendo na data programada no dia 6. Mas os demais, uma facilidade a mais, né? O custo da inscrição do vestibular está R$30, R$15 se for a nota do Enem. Você pode usar a nota do Enem também, né? No vestibular presencial. E para o curso de medicina já são R$180, aí já o valor é diferente também. Claro. E tem previsão da data que os resultados serão divulgados? Sim, o pessoal que fizer a prova dos demais cursos aí, a partir de segunda-feira já se divulga. Então, no dia 7, né, já vai estar se divulgando os resultados. E o vestibular da medicina, como se imagina, é um grande número de inscrições, né? A gente acredita que a partir do dia 8, ou talvez dia 9, para se divulgar os resultados aí do vestibular de medicina. Mas dos demais cursos, todos vão estar sendo divulgados já na segunda-feira, e na sequência o pessoal já vai poder fazer as suas matrículas também. A procura está muito boa, está inclusive superior à procura do ano passado, né? Está superando a nossa expectativa. Hoje nós devemos estar aí com um total, somando todos os cursos, aí em torno de 1.300 a 1.400 inscritos. Então, está sendo uma procura bem interessante. Bem, professor, eu acredito assim, que nossa parte seja isso. Não sei se o senhor quer pontuar mais alguma coisa que eu não tenha perguntado. Não, só quero, mais uma vez, convidar as pessoas que queiram estudar com a gente, né? Lembrar os diferenciais da URI. A URI ela tem mais laboratórios do que sala de aula nos seus cursos presenciais. Nós temos uma quantidade aqui de professores, doutores e mestres, cursos extremamente bem avaliados. No EAD não é diferente, os professores são os mesmos do presencial, né? Quer dizer, está toda a qualidade URI por trás. O que tem de diferente é a possibilidade da flexibilidade, de você poder adaptar os seus próprios horários, né? Os custos mais baixos também. Então, a URI está ofertando todas as modalidades possíveis para que o aluno possa escolher e possa estudar numa instituição de qualidade, uma instituição comprometida com o desenvolvimento regional. Aqui você não tem só ensino, você tem pesquisa, tem extensão, tem vivência acadêmica. É uma instituição extremamente diferenciada e nossa. É nossa aqui da região Alto-Uruguai, né? Esse que é o principal aí, acredito. Então, venham para a URI. EAD, híbrido, presencial, pós-graduação, não importa. O importante é estar aqui com a gente. Muito obrigado pela oportunidade, Amanda. Obrigada, professor. Grande abraço a todos aí. Muito bem, meu amigo, muito bem, minha amigo. Bom Dia Notícias de hoje está ficando por aqui. Obrigado pelo carinho da sua audiência. Você pode rever esses e outros programas no site www.jornalbomdia.com.br. Acessa lá e fica bem informado. Tudo de bom para você, um ótimo fim de semana. Na segunda-feira eu estou aqui de volta com outras notícias. Valeu, gente. Até mais. Tchau, tchau.